Mas antes de eu mostrar pra vocês tudo que eu fiz, né, no Magic Kingdom, como foi essa minha primeira vez na Disney, eu preciso voltar um pouquinho e contar dessa surpresa. Pra quem não sabe, eu fui, na verdade, a trabalho pra Orlando, então não ia em nenhum parque. E esse momento eu tô indo do aeroporto pro apartamento. E a minha irmã mandou mensagem falando que precisava me falar uma coisa e mandou o e-mail de confirmação. E até então, eu não sabia que a Ana tava junto, né, nessa tramóia aí. Então, eu fiquei muito preocupada, né, porque eu fui pra trabalhar com ela. E aí, eu comecei a falar pra ela, não, Amanda, não faz isso, a gente vem ano que vem. E, na verdade, elas eram cúmplices nessa missão aí. Pô, eu já parei, já voltei várias vezes. E aí, já falou? Não, eu tô falando assim, Amanda, não posso fazer isso com a Ana. Ela me perguntou se podia. Ela tá tudo combinado. Não, e eu tô assim, cancela, cancela. E aí eu já tava na fila, né, pra pegar o meu ingresso, né, pra pegar o cartãozinho do ingresso. E filmei aí já um pouquinho pra vocês. Depois que vocês pegam o ingresso, tem o monorail, né, que é pra ir até as entradas do parque. E essa já é uma parte super emocionante, porque você começa a ver o castelo lá de longe. E lá você já pode pegar também o seu broche, né, junto com o seu ingresso. Então eu peguei de primeira vez a Disney. E olha aí o castelo, né, tão distante. E, gente, eu filmei essa parte porque eu achei a coisa mais linda, os carros, os ônibus, né, todos temáticos desse jeito, gente, a coisa mais linda. E aí, quando chega, né, aquele desespero, uma porção de gente correndo ali pra entrar nos parques, é bem emocionante também. E tem essa plaquinha que é bem legal pra você tirar foto, né, de bem-vindo. Já tenho meu botão, ó, de primeira visita, e tô aqui na fila, esperando pra entrar. Muito animada. Agora eu estou aqui com o meu mapa procurando a Big Thunder Mountain, que é uma montanha russa. Minha irmã quer começar já me matando no coração. Foi ela que fez esse roteiro aqui. E eu morro de medo de montanha russa, já tô até com vontade de fazer xixi desde já. Você também pode pegar mapa aqui, ó, nessas partes de Guest Experience Team. Ó, pra vocês terem noção, as orelhinhas ali, ó, estão $35. Ai, que legal. É essa aqui que eu vou.
Of course, there's always my way. We have been unavoidably detained by pranky spirits. Essa é uma lojinha, ó. Roupa, orelhinha. Ó. Tudo $35. Eu queria um boné, mas deve ser caríssimo. $39. Olha que lindo. Olha os pins do encanto, coisa mais linda. As princesas. Toy Story. Homem-Aranha. Olha que fofo. Aqui em qualquer restaurante você pode pedir água de graça. Aqui eu pedi batata e coca nesse restaurante aqui. Ó. O nome é Cases. Ah, eu filmo depois. Mas é esse aqui. E aí deu $12. Acho que o nome tá aqui, ó. Cases Corner. O tamanho do copo, o que eu consigo beber. Thank you.
horas na fila. E terminou acho que em 5 minutos. Mas eu adorei. Todos eles vêm o tempo, ó. Esse aqui, 25 minutos. Aproximadamente. Então, agora eu vou nele. Vamos combinar que 25 minutos é bem melhor do que esperar 3 horas, né, meus amores? Aqui tá 25 minutos. Comendo.
minutos só pra entrar mesmo, porque já vou entrar no brinquedo. Os bottoms disponíveis para você, que é de feliz aniversário, lua de mel, estou celebrando, e o de primeira visita, que era o que eu tava. Aqui é separado. Mini. É sempre bom associar as suas fotos no seu perfil se você quiser resgatá-las depois. Agora são 6:15. E ainda faltam duas áreas completas aqui do parque. Falta a Tomorrowland, que eu tô entrando agora, e Adventureland. Não sei o que vai dar tempo de fazer. Vamos ver. Mas acredito que não dê tempo de fazer tudo o que eu quero. É isso. Esse aqui eu vou daqui a pouco. Dá tempo de fazer alguma coisa antes, senão eu volto pra cá. Chegou a hora. Não posso mais desistir. É isso. Users, prepare to be digitized into the world of Tron. Igual uma histérica. É muito sinistro, muito sinistro. Tem uma parte aberta, que é essa parte que dá pra ver aqui. E a outra parte fechada, só com as luzes. Gente, é muito rápido mesmo. Bizarro, bizarro. Agora são 7:20. E eu acho que dá pra fazer outra coisa antes do show. Vou procurar aqui. Próximo. É isso. Space Rangers, set course for Planet Z.
Parada antes de irme. Surrender, Captain Jack Sparrow, or my thunder will burn. Drink up, not sure. Eu falei que aquele era meu último, mas na verdade esse aqui é o meu último. I'm so sorry. Yeah, and we're being filmed. Thank you. Get my good side. Wow. They're all my good side. Yeah, that's gonna be $15 per minute. Yeah, sorry, it's not gonna work out. I'm mad at these folks too. Those are my biggest fans up there. Always watching over me. Thank you. Get it? Because they're ceiling fans. It's gonna be a long 6 months at sea. Well, welcome aboard, ladies and gentlemen, to the world famous Jungle Cruise, where we are world famous for being famous around the world. Woo! Pretty good. Now, is it anybody's first time? What? That's okay. It's my first time too. That wasn't a joke. That was a warning. Good luck, you guys. Okay, well, let's really sound that one out. Here we have some awesome animals. For example, right there, we have the guys that killed Mufasa. Behind them are long-necked, spotty horses. Over there, we have some 1987 Chevy Impala parked on the hill. Next to them are zebras, of course. Over there, we have some ugly ducklings. Oh, and would you look at that? A pride of lions watching over that sleeping zebra. yeah, he looks dead. Tired. A sacred Indian elephant bathing pool. Ladies and gentlemen, feel free to say hello. Take as many pictures or videos as you'd like. Acabou o dia por aqui. Agora eu só vou pegar o trem e o Uber. Foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. E se inscreve aí para os novos vídeos.